Sambota, fala pro Sambota. Ela foi do Rio Grande do Sul. Ela foi do Rio Grande do Sul. Mentira, 7 horas. A gente parou de tomar esse negócio. Olha, o cachorro falou pra você parar de tomar esse negócio. Pega o ônibus. Pega o ônibus e vem. Pro Sambota. Vem pro Sambota. Aqui no Sambota. Vai chegar aqui e já vai ter essa interesse. Não, não, não. Tá, eu vou fazer pra vocês irem voltar depois desse vídeo.